Muito boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Como é que está? Tranquilo? Olá, pastor. Tudo bem com o senhor? Bem-vindo. Paulo Oliveira, seja bem-vindo, querido. Tudo bem, meu irmão. Ô tá me pastor, ouvindo? tudo bom com o senhor? Estou ouvindo bem. bem. Tá Entrando rápida a internet bem. aí. <laughs> Você viu? <laughs> Caí da cama, aqui. não sei nem onde eu tô, rapaz. Aqui é agora são duas horas e 57. e Da manhã. <laughs> Você já tá já no sábado aí, né? <laughs> já tô já tô no sábado. Ai, cara, meu pastor. Passou primeiramente, né? Eu queria agradecer né, o senhor ter aceitado aí o nosso convite, né? Nós somos é a Juventude Batista aqui do Litoral Norte. Aí o Rafael entrando. O Rafael meu filho, mora lá em São Bernardo do Campo. Seja bem-vindo, querido. Saudade de você, querido. É, entrou o Paulo também aí. E nós somos aqui da... Litoral Norte você já, já conhece por aqui, né, ou não? Já, já veio pra cá. Já estive aí, mas... Exatamente, qual é, que é a cidade aí de vocês? Então, eu moro em São Sebastião, sou Sim. membro da Primeira Igreja Batista de São Sebastião, aí são as quatro cidades do litoral, né? Ubatuba, Caraguai, é. e e São Sebastião. Tá, eu estive aí, olha, acho que a última vez, talvez, talvez 25 anos ou mais atrás. <laughs> olha Faz tempo. Preciso voltar é, aí, né? visitar vocês aí. Oh, será um prazer, pastor. Eu moro aqui, na verdade, eu sou lá de Pinda, né? Pinda ali perto de Taubaté, lá Vale Paraíba. Mas eu moro aqui já, o quê? 24 anos. quatro anos. para cá. cá em 96. E, e daí a gente tem a, a juventude que tem trabalhado, né? Sim. E além da, da juventude das quatro cidades, das Igrejas de Batista Associação, eu sou diretor executivo. Hum. E daí a gente teve essa, essa ideia de essa fazer ideia. lá. É, com conversar com os irmãos tal. Aí eu vi o... Como eu faço parte do conselho, assim, aí o pastor Genilson mandou um áudio do senhor. Sim. Né? Mandou o um áudio do senhor pra gente. E daí eu vi que é, a gente queria é, conversar com alguém que estava na Itália, né? Hum. A gente conversou com o pessoal da Croácia, do Japão, dos Estados Unidos. E Itália foi feio o negócio, né? Sim. E daí ele pegou e me deu o seu contato. Né? E eu queria agradecer do senhor ter aceitado aí compartilhar uhum. conosco aí a experiência que o senhor tem vivido. Né? É... E... e a gente está aqui para aprender com o irmão. Amém. Estamos todos aprendendo. Eu também estou aprendendo um monte de coisa, principalmente nesse período, né? Nunca fui pastor em tempo de pandemia, então estamos <laughs> aprendendo, né? É, é um momento especial, né, pastor? Muito. Dá um, alô, é, dá um alô aqui, pessoal que entrou. O Paulo Oliveira, seja bem-vindo. Paulinho aqui da, de São Sebastião, Rafael, meu filho lá da Igreja Batista Bola do Campo, lá em, em São Bernardo. Ok. É, o Fabiano Sanches, seja bem-vindo. Meu Xaray, hein? Pastor, é, pastor Renato, pastor Renato aqui da PIB. É a Segunda Igreja Batista de São Sebastião, a CIB. Uhum. O, o Christian, é um amigão nosso que da PIB de, de São Sebastião também. Ele foi o primeiro cara que a gente fez um, um protótipo de live. Ele foi o primeiro aqui e a gente viu que deu certo. Legal. Ele foi... Aí depois vai. foi o pastor Renato. Né? Uhum. Então vocês já fizeram várias lives, né? Desde dia 13 de março, um dia atrás do outro. A gente vai terminar agora dia 31, a gente vai fazer um novo formato né hum. mas graças a Deus Deus te abençoado viu passou o Pedrinho Sim. seja bem-vindo Pedrinho lá de Marizias a, a uma congregação que a gente tem lá em Marizias ok e aí passou na verdade eu, antes de, de, de eu passar uma pergunta pro senhor eu mostrei aquele vídeo né que o senhor me enviou para um colega nosso aqui que ele morou aí na Itália o Átila hum. bem conhecido nosso romão a mãe dele namora em Firenze Okay. E ele falou que a região que o senhor está é uma região assim de balneário, né? De litoral. Sim. sim. Ele, falou assim, ele falou assim que aí é top. Eu falei, rapaz, o lugar que esse pastor tá é top. <laughs> ah, olha, a, a Itália, assim, do ponto de vista turístico, é um país muito bonito, né? De norte a sul. De norte a sul, né? Muito bonito. E agora a gente, eu olho a Itália com outra visão, né? Além dessa questão aí. A... Da questão turística, a questão espiritual, a questão como país. Porque vir para cá e ficar aqui 15 dias é uma coisa, né? agora eu já estou há 20, quase 22 anos, aí a coisa muda bastante, né? E muda bastante, é, né, pastor? Muda bastante, muda bastante. A perspectiva muda bastante. Porque seja Firenze também, você pensar em Firenze, quem mora em Firenze, é uma cidade lindíssima, é, com a cultura, história, é, museus para visitar. Uh, cursos para fazer então uma cidade assim que tem um, um afluxo né de pessoas de turistas muito grande apesar que nesse aspecto olha gente o mundo mudou o mundo <laughs> mudou e a gente vai poder conversar um pouquinho mais sobre isso daí nessa questão porque é, tá, tá tá complicado ainda a gente passou do pico o vírus diminuiu bastante aqui graças ao Senhor Jesus, mas a vida mudou. Tá, bem, é, né, tá bem difícil. Tá bem difícil. E então fala, fala sobre o Senhor, pastor, né? Qual cidade que o senhor é? Que o senhor é, é Sim. Como que o senhor teve o chamado e, e foi levado okay. para aí, né? E a, sua e a sua rotina aí como esposo, como como pai, se o senhor tiver filhos? É, e, e passou uhum. a sua dinâmica aí, né? o, o local. Dá uma... uhum. compartilha conosco, por favor. Então, vamos lá, né? contar um pouquinho isso para vocês. Eu não sei se dá o se meu sotaque, se alguém consegue descobrir de onde eu sou, mas eu sou, sou paulista, sou nascido na cidade de Ribeirão Preto. Então, sou do interior, né? <laughs> e com muito prazer, pé vermelho, e nascido lá em Ribeirão. Sou de família de italianos, como muita gente aí no estado de São Paulo e no Brasil. Eu estudei na Faculdade Teológica Batista de São Paulo, de 89 a 92, né? Tem gente que fala, então você era embaixador do Cristo que foi foi estudar lá na Faculdade Teológica, né? Porque eu tenho, eu vou, se Deus permitir, vou completar 49 anos agora em agosto, 22 anos praticamente aqui na Itália, sempre em agosto de 98, dia 5 de agosto nós chegamos aqui. Meus pais, eu nasci já numa família evangélica, graças a Deus, o chamado começou. A partir de escola bíblica de férias, olha, ouvindo, ouvindo história de missionários. Então, tinha aí por volta de oito anos de idade. Eu uh, comecei assim, meus pais sempre muito envolvidos na igreja, trabalhando com missionários, inclusive uh, americanos. Então, assim, eu me lembro. Eu tinha cinco, seis anos de idade, o pessoal fundindo laje de igreja. Então, eu lembro, sabe, de tudo isso. E eu da sempre... hora, é. Eu lembro assim, sabe, é uma coisa assim que me marcou muito. Eu sempre estive assim indiretamente de criança já no contexto de plantação de igreja. E, e depois com 13 anos eu fui participar do meu primeiro Promifé, para quem não sabe que é o projeto missionário de férias, sempre lá na região de Ribeirão Preto, e eu trabalhei muito com um pastor americano, pastor Kennedy Bruce Flurry, da missão, a famosa missão do Shedy mas com tantos outros missionários americanos e aquilo assim para mim foi uma grande formação porque Deus ele foi trabalhando o meu chamado nesses projetos missionários ou seja foi através da prática que essa coisa foi amadurecendo então eu acredito assim que é da, a, a visão nasce da ação né é, às vezes eu percebo que algumas pessoas elas vão primeiro fazer um treinamento teológico para depois saber o que, que elas vão fazer. Eu tive o privilégio uh, de poder já ter uma ideia bem clara do que eu iria estar fazendo, isso foi graça de Deus, né? Uh, de, do que eu iria estar fazendo antes de formar a minha, a, a minha formação teológica. Então, eu fui para a Faculdade teológica, teológica em São Paulo, nas Perdizes, uh, muitas maravilhosas lembranças. Então, morei ali em São Paulo, trabalhei no Colégio Batista, fui para lá, tinha 17 anos de idade, tinha autorização do meu pai para poder viajar de Ribeirão Preto, o motorista do ônibus, né, do, do Cometa, falava, oh, da Rápido Ribeirão Preto, mas você pode viajar, né? Eu tinha que mostrar a autorização do meu pai. E viajava lá para São Paulo, morei no pensionato, que a gente chamava, não sei se tem alguém da Faculdade Teológica que de repente entrou, e que era o famoso infernato. Aqui já foi um treinamento teológico treinamento missionário, mais que é teológico, né? Aquilo ali foi um treinamento. Gente do céu, o que, que era aquilo, né? Mas ótimas lembranças. A maioria dos irmãos, assim, que. que ó, tem o, tem o Geriel aí, ó. o Geriel, ô oh, Geriel! Deus abençoe, meu irmão. O Geriel tava lá na, com nós lá naquele tempo abençoado. Então, muita gente boa, como o pastor Geriel, eu e muitos outros aí que foram para o campo de missões. Ah, tem o pastor Clóvis, que morou a gente morou no mesmo quarto Acho que uns três anos Ele é pastor da primeira igreja batista em Piracicaba É, é... conheço Conhece, né? Então, gente boa E muito feliz, assim, por esse tempo que a gente esteve lá Na formação Só que ali eu já sabia, assim Já estava na minha cabeça escrito, assim, no meu coração Plantação de igreja Formação de liderança E eu já sabia que eu ia ser missionário e então foi ali durante esse tempo que Deus foi falando para mim abração para você também meu irmão é, foi nesse tempo que é, que o senhor foi foi trabalhando para mim na questão o onde porque eu não sabia onde eu teria que ir então eu saí digamos assim né da, da minha terra de Ribeirão fui me formar teologicamente, mas já tinha uma visão clara do que eu teria que fazer depois. Isso foi muito especial para mim, mas assim foi com o passar dos anos, estando lá em São Paulo, na faculdade teológica, que eu fui tendo a visão para a Itália, que Deus foi dando. Eu, por ser descendente de italiano, eu estava lá em São Paulo, e eu fiquei sabendo que os descendentes de italianos, isso é uma coisa que sempre teve, né? mas os uhum. descendentes de italianos podiam ter a dupla cidadania. E aquilo me chamou a atenção, porque eu sempre valorizei muito o, o, o background, a ascendência italiana. Falava muito com meu avô tal, meu é. sobrenome é Nicodemo. Tem gente que aqui na Itália fala que Nicodemo, inclusive, é de judeu, eu então, não sei nem se eu tenho sangue de judeu também, mas isso aí não importa. O... E aí eu sei que é, procurando essas informações, eu fiquei despertado a curiosidade de saber como é que era a Itália do ponto de vista missionário. Hoje você vai na internet, no Google e procura. Tá? Naquela época não. Né? Quem tinha um fax estava ligado no mundo, mas eu não tinha fax nada. Né? Então eu consegui, um, um através da Junta de Missões Mundiais, a Junta naquela época, eu estou te falando aí dos anos 90, 90, 91, no máximo, tinha um missionário em Roma. Parece que era não, não sei se era João, não lembro exatamente o nome dele agora. Desculpe aí essa falta de memória nesse momento mas ele era missionário em Roma e eu comecei a escrever para ele, mandava cartinha para ele. Falava: "Meu irmão, como é que é a situação aí na Itália? Vocês estão precisando de missionário? Eu, eu sou descendente de italiano, toda essa questão, né?" E ele me escreveu. E ele foi falando, contando da necessidade do país, e eu continuei me correspondendo com ele. Aí eu coloquei joelho no chão, lá mesmo no pensionato, lá na faculdade teológica, e eu falei: "Senhor, sabe aquele, aquele amor que eu tinha pela família, Deus transformou num amor missionário. Uhum. E eu comecei a orar. Só que daquele dia até o dia que eu coloquei os pés na Itália como missionário se passaram oito anos. Então foi um processo. Eu acabei o curso. Eu comecei plantei uma igreja. Comecei a plantar uma igreja em Ribeirão Preto. Estive um ano na Inglaterra fazendo cursos também. Voltei para o Brasil, me casei. Depois nesse meio de tempo, eu me apresentei para a Junta de Missões Mundiais juntamente com a minha esposa Anne, e, e foi um processo lento, né? Porque eu me apresentei para a Junta, mas meu processo durou pelo menos quatro anos, porque eu era jovem. E eles queriam que eu tivesse mais um pouco de experiência no ministério. Eu já tinha muita experiência assim, evangelização, mas não como o, o pastor de uma igreja. Olha só, uma coisa interessante, né? Que eu agradeço a Deus. Eu nunca fui pastor de uma, uma igreja que foi plantada por uma outra pessoa. Eu sempre fui pastor, eu sempre fui plantador Nossa. da igreja. Isso você já conversava o trabalho, né? Exato. Então eu já estou no ministério desde quando eu tinha 22 anos. Agora eu vou fazer 49. Então vocês façam as contas aí, né? Sempre trabalhando como missionário, você como plantador de igreja e eu agradeço a Deus. Então, eu nunca fui pastor. Ah, quantos membros você tem na sua igreja? Sabe essas esses papos, né, que tem por aí, né? Uhum. Não estou dizendo que não é importante saber o, o número de membros da igreja, né? Mas ah, então assim, muitas vezes começando com questões pequenas. Eu me lembro lá, a igreja batista da fé em Ribeirão Preto, que eu comecei com a graça de Deus trabalhando como seminarista e depois missionário, né, da igreja local, a igreja batista do Jardim Independência. Para quem eu mando um abraço eu ainda sou membro da primeira igreja batista em Ribeirão Preto, inclusive da igreja do pastor Genilson, que eu mando um abraço para ele também. Então, é, foi assim que Deus foi trabalhando. Então, assim, você vai lá na região de Ribeirão Preto, você fala quem que é o Fabiano, é, acho que é qual a, a nota de. a cédula de um, de um real, né? Não sei se existe ainda a cédula de um real, acho que sumiu do. Sumiu. sumiu. Né? Que é, agora mesmo, de né? dois reais. Agora de, então, eu tô agora de dois, real, todo mundo te, conhece, né? porque eu sempre fui muito envolvido, trabalhava com fantoches, então tinha bicicleta, colocava a mochila nas costas com os fantoches, ia nas igrejas, fazia evangelização com as crianças e com outros irmãos também. Então assim foi um tempo realmente muito bom. E aí é onde Deus foi trabalhando e chegamos na Itália em 1998, em agosto, fazer um calor aqui de rachar. <laughs> e eu cheguei todo arrumadinho, né? Todo feliz na Itália, né? Assim, na Itália, com gravata e tal. O povo falou, você tá doido, rapaz? Tá calor, você chegou de gravata aqui, né? Mas, assim, aquela expectativa, né? De poder estar aqui depois de tanto tempo. E, ao mesmo tempo, uma pressão, viu? Não escondo pra vocês que a visão, como ainda é hoje, é tão grande. O amor é tão grande por esse país. Mas, ao mesmo tempo, uma pressão no sentido, assim, da responsabilidade como missionário uhum. dos batistas brasileiros. ó oh, gente, é uma coisa que que quem tem um chamado e sabe do que eu estou falando, o chamado é como uma âncora. Os irmãos estão aí na, na costa, né? É igual a âncora para um navio. Ou seja, se o não tiver âncora, você está lascado, né? Assim, vai, vai ficar difícil na hora da tempestade. Então, assim, a presença de Deus, dependência de Deus, o chamado, porque você vem para outro país representar igrejas aí do Brasil. Uh, você tem que aprender uma língua, aprender a cultura, se adaptar, saber comunicar o evangelho já é uma, um desafio, ainda em outra língua, num contexto uh, que não é só uh, racional, por ser europeu, mas é também um aspecto uh, uh, muito tradicionalmente falando, religioso. Então, assim, é um, é um grande desafio. E, e essa, assim, isso, assim, tô te contando algumas coisas, assim, rapidinho, né? Mas já uhum. engrenando, né, na outra parte da pergunta que o irmão me, me perguntou, a minha rotina, assim, é uma vida muito intensa. É... Eu não tô pintando isso aqui não, viu, gente? Isso aqui é natural ainda. Tem um buraco aqui atrás que eu não vou mostrar porque é feio, né? O um buraco, que eu falo, que tá caindo <laughs> os cabelos aqui, né? É, é o Kepá, uma... pô. Já que é descendente de judeu, é o Kepá. Deve ser, viu? Só que eu tô precisando arrumar um Kepá bonitinho e colocar aqui com, né? Igual o pessoal põe, né? Mas é, assim a nossa rotina eu acordo geralmente bem cedo e, e agora eu já acordei mais cedo ainda né que eu estou aqui com vocês e, e trabalho assim intenso de poder ah, dar uma atenção para a família também. isso também é outro desafio muito grande para o missionário que tem uma visão muito grande do campo ou do povo que é, Deus colocou no seu coração de saber ter o equilíbrio né, entre a família e o ministério. Errei muitas vezes né porque muitas vezes eu dava sempre muita a, ênfase mais assim para o ministério mas Deus foi trabalhando isso no coração da gente estou aprendendo até hoje e agradeço a Deus assim muito pela minha esposa Anne ela uma grande companheira que ama a obra ama a mim tem muita paciência comigo porque a gente assim por ser plantador de igreja acho que o plantador de igreja por ser ele sim um aspecto mais pioneiro ele acaba tendo uma personalidade forte, né? Eu acho que eu sou assim, uma pessoa tranquila, tal, mas ao mesmo tempo a, o desafio exige que você seja muito determinado. Essa é a questão. O plantador de igreja tem que ser muito determinado, muito corajoso, dependente de Deus, reconhecer que ele não é nada, não faz nada sem Deus, como diz lá em João capítulo 15, mas ao mesmo tempo com muita coragem e de poder ir. Ele é um enviado, então ele tem que colocar a mão na massa. Então, assim, no dia a dia, geralmente de manhã, eu uso muito, assim, para estudar, estudo bastante. Estou ah, fazendo, inclusive, agora um mestrado, coisa que eu queria ter feito até no passado, mas Deus sabe o tempo. Estou fazendo um mestrado online agora, é, com um seminário nos Estados Unidos. Tive a alegria de poder aprender inglês também, e, inclusive, no meu curso na Faculdade Teológica, eu já sabia bastante inglês, então sempre me ajudou. É, poder ter acesso na né, literatura estrangeira, isso é. sempre me enriqueceu muito. Então, eu uma dica aí, né? Quem está indo para o Ministério, olha, independente se você vai vai servir no litoral norte ou no Japão, saiba, estude inglês. É, espanhol é importante, mas o inglês, nesse aspecto, ainda é mais importante. É, não sei o pessoal que usa aí, a, a, programas para estudar a Bíblia, eu uso logos, que para mim. É, fazer propaganda, não estou ganhando nada não, viu gente? E Ló, logo... <laughs> quem sabe, né? se o Logo quiser mandar uma oferta para missões, glória a Deus. É, quem sabe, ah, né? É. Mas assim, isso são coisas. Eu falo assim, são dicas né, para os irmãos saberem como é que eu, que eu me sobrevivo, porque eu não posso ir em congresso de missões, eu não posso participar em reunião de pastores, às vezes eu vejo alguma. Esse, esse tempo de pandemia foi ótimo para mim, né? Que eu posso é. participar em congressos, missões, de. Posso participar em reunião, do... eu participei na reunião dos diáconos do. Do estado de São Paulo. Então, assim, é uma bênção, porque eu posso me relacionar com vocês, mas antes disso, não. Então, assim, não tem esse lance de ter a ah, vai ter reunião de pastor, todo mundo juntos, Pastor vão bater um papo. E aí, meu irmão, como é que você tá e tal? Eu vou na reunião, vou sozinho, né? Porque na Itália existia um pastor para cada 380 mil habitantes. Então, e, e é verdade, viu? É verdade, um pastor para cada 380 mil habitantes e às vezes nas nossas igrejas tem dois três pastores né então isso é muito difícil e depois assim à tarde é, dependendo do contexto da situação posso usar para uma visita usar também para ajudar alguma coisa em casa geralmente à noite porque o pessoal como o pessoal trabalha eu uso assim para me encontrar mais com o pessoal mais assim período final de tarde e noite mas depende do contexto por exemplo nós somos, nós plantamos uma igreja em Nápoles quando nós chegamos aqui, de Nápoles, nós viemos para Cesena, que são 500 quilômetros ao norte, né, que é essa região da a, a Riviera Romagnola, onde eu estou, perto de Rimini, que é bem conhecido, perto de Ravenna. Então, eu estou numa região, na, na região da Emília-Romanha, mas eu, eu estou assim no, num espaço que tem as três regiões, das três, desculpa, uhum. três províncias: Rimini, Forlì, Cesena. E eu tenho depois Ravenna e tem o país de San Marino. Quem não sabe, existe um país dentro da Itália, que é, tem oh. uns 30, 40 mil habitantes. Mas eles têm passaporte, bandeira, fazem parte da comunidade europeia. Inclusive, a gente tem um irmão que mora lá também. Então, assim, tudo isso num raio de. Eu, a cidade de Tiazé, onde eu moro, tem 100 mil habitantes. Mas num raio de 50 quilômetros, a gente vai para mais de um milhão. Então, tem uma cidadezinha de uma do lado da outra. Então, a gente, eu rodo muito. Né, rodo muito mesmo, muitos quilômetros, e é algo tudo muito intenso. Muito discipulado, muita formação de liderança. No momento, eu estou formando dois pastores nacionais, dentro da própria igreja. A gente, é, dos dois, é, um eu batizei, o outro não, mas fiz o casamento dos dois. São dois rapazes muito bons. Um chama Giuseppe, o outro é o, a, a Aldo Aimone, e são pessoas maravilhosas. Dois italianos. Então, isso assim, são privilégios muito grandes, porque eu não tenho seminário para ficar mandando pessoal. E é muito difícil o pessoal se deslocomover. Eles são jovens, mas já são casados, têm a família. E, então, a gente vai formando o futuro pastor da igreja que você planta dentro da própria igreja. Então, um dos princípios que eu aprendi ao longo dos anos é este: você tem, você, da própria colheita, você forma a liderança. Ou seja, você evangelizou. Alcançou vidas pelo poder do evangelho e dali uhum. mesmo você vai pegar como você planta né você vai pegar as melhores, os melhores os melhores grãos você não vai comer você vai usar para plantar então esse princípio aí do do interior né de lá de ribeirão preto né a gente usa para poder aplicar no campo e tem dado resultado Deus tem abençoado muito outra coisa que eu faço também é usassem o princípio de encontrar pessoas fiéis, disponíveis e ensináveis. Porque às vezes a pessoa é fiel, mas não é ensinável. O cara já sabe tudo. Aí é uma pessoa problemática. Vai fazer parte do reino, vai fazer parte da igreja, mas para investir numa pessoa assim, em termos de discipulado, pensando num futuro líder, é meio complicado. Então eu sou um pouco assim bem criterioso nesse aspecto, porque às vezes, às vezes não. Quantas vezes eu, talvez investir né, na vida de pessoas e muitas vezes é, ou a pessoa sabe tudo, ou às vezes ele é ensinável, mas não é disponível, não é fiel, então é, é bem problemático. Mas enfim, queridos, a nossa vida assim, é muito dinâmica em base também da necessidade. É, nós temos agora, como eu disse, né, as duas igrejas, estão uma igreja em Rimini e uma igreja em Tiezena. A igreja em Rimini praticamente, eu já tenho passado quase que totalmente para a mão do Giuseppe. Do Aldo Aimone, e eu estou me dedicando mais em Rimini, mas já com o objetivo de estar tá formando gente lá e poder estar tá, ah, plantando em breve. O nosso sonho é plantar uma igreja em Ravena, na província de Ravenna Então, olhem por isso, é, é um desafio realmente plantar igrejas aqui na Itália. O percentual de evangélicos aqui é em torno aí de quase 1%, praticamente 1% da população de 60 milhões então assim em termos de batistas se eu pensar só em termos de batistas esse número ainda é menor e uhum. entre batistas e batistas existem várias diferenças aqui em termos teológicos e então assim é bem complicado por exemplo na nossa regi na nossa região na nossa parte aqui da emília românia nós somos as únicas igrejas batistas então não, não tem uma é não tem mais tem outras igrejas evangélicas mas são poucas ok A gente tem um relacionamento com eles e tudo mas em termos de batistas é a única, né? Eu lembro uma vez eu fui falar com o prefeito de Tiezena, eu fui levar uma bíblia para ele e tal, e eu falei, virei para a cara dele, e falei bem assim, né? Você sabe que vocês têm um privilégio? Ele me olhou assim, como assim? Você é a única cidade aqui que tem uma igreja batista, eu falei para ele, né? Porque é, é, assim, né? Não temos, não, não existem, né? Então, onde a gente trabalha, por exemplo, Tiezena e Rimini, Dois lugares, duas cidades, mas nós trabalhamos como se fosse uma só igreja. tão bem uhum. unido mesmo, sabe? E isso ajuda bastante, é muito legal. E esse tempo de pandemia nos ajudou a, a nos unir ainda mais. Que bênção, pastor. Dá um alô aqui pro pessoal que entrou. Pastor é Jorge, é aqui da Igreja Batista é Nova a Primeira igreja batista organizada aqui no litoral norte. Seja bem-vindo, pastor. O Tazinho, o Tazinho é lá de Pindamonhangaba. Ângela, seja bem-vinda, Ângela. Soluções Saúde, seja bem-vindo. O pastor Jorge fala assim: eu conheço o pastor Manuel Florenço, ele, tá ele, ele está em Roma desde 1994. Não, ele não está em Roma. O pastor Manuel, um grande irmão, amigo, colega, ele está na cidade de Pistoia, na Toscana, ah, próximo a tá. Firenze. É, o Adiel, Rosa, o Adiel, seja bem-vindo. Bondini, Fabrício. Okay. Seja bem-vindo. Esse ah, é o, o, pastor, Rony... o pastor Fabrício lá de Ribeirão. É de Ribeirão, olha aqui. É... Vem. Seja bem-vindo, pastor. É, o irmão Ademar, que é um dos coordenadores aqui dos Homens Batistas do Estado de São Paulo. Seja bem-vindo, irmão Ademar. O Rony, que é aqui da PIB de Diabela. O pastor Renato, que da da. da da segunda igreja, ele pergunta, pastor, como é a aceitação do evangelho na Itália, de um modo geral? Tá. Aceitação, é, bela pergunta essa, né? É, aceitação, assim, em termos, se eu for comparar com o Brasil, apesar que eu estou um pouco defasado do que hoje é o Brasil nesse aspecto, mas, como eu disse, se nós temos 1% de evangélicos, a aceitação ainda é muito difícil. Por quê? Porque... Uhum. A, ser cristão para a mente italiana é uma questão mais do que religiosa e é cultural é também religioso mas é cultural e a questão cultural é você vai ser parte da Igreja Apostólica Romana então se você não é apostólico romano você não é cristão então assim é, em termos de evangélicos as igrejas protestantes reformadas elas são reconhecidas como uma seita não são cristãos ou às vezes as pessoas perguntam assim mas você é um testemunho de Jeová porque aqui na Itália o, primeiro, o número maior são os católicos Em segundo lugar são os muçulmanos Em terceiro lugar são os testemunhas de Jeová Olha Então, as, é, então a aceitação É muito difícil Muito difícil E aí a chave, já respondendo a uma pergunta Que provavelmente vai estar tá vindo aí E aí como é que você faz para evangelizar, né? É o relacionamento Você tem que conhecer as pessoas, fazer amizade Por isso que a gente gasta bastante tempo e, e, Fazendo e amizade aproveita... Aproveitando o, o povo bem pelo que a gente vê aqui no Brasil né é, a cultura italiana eles são bem família né é, é, aí, é minha, é, aí facilita um pouco não facilita Fa facilita só que assim você tem que entrar na família ah pode e aí não é fácil você entrar na família então de alguma forma você tem que estar entrando então os filhos ajudam bastante os nossos filhos ajudaram muito né e sempre ajudaram mas digo assim quando eles eram menores, com a questão de escolinha, levar no prezinho, aí você começa a conhecer gente, e aí você vai testemunhando é, é as estratégia. pessoas. É estratégia. É estratégia. Então, qualquer uhum. coisa. A gente tem curso, por exemplo, na igreja, as irmãs fazem de corte e costura, tem curso de inglês, eu dou aula de inglês na igreja, e tem muita gente que vem. Aí nós temos outras irmãs que ajudam demais no curso de inglês. Eu tenho ajudado mais em Rímini. Então, tudo isso assim para você criar relacionamento. Nós fazemos o. Como a gente mora perto da praia, a gente faz um English Camp, né? A gente fala aqui o Summer Camp, que vem os irmãos americanos. Aí na praia a gente vai evangelizar. Então, é uma acampamento. É mais como se fosse uma escola bíblica de férias, mas para adolescente, ok? Não para criança. Tem algumas crianças também, mas principalmente para adolescentes. E eles vêm cinco dias, então a gente vai evangelizando, fazendo amizade, e ali você quebra o gelo. E tem sido uma benção realmente, né? Agora, agora a gente está evangelizando também, através da internet, nesse tempo de, de pandemia, né? Então a gente foi, caiu assim pesado na internet. Ah, pastor, é, o senhor, antes o senhor falou assim que, é, além do seminário, nós temos aí uns encontros pastorais. Eu vou até mandar depois o um convite para o senhor, sempre está conosco, é o pastor Lourenço, né? Hum. Lorenzo Reiga, né? Que sim, é, sim, é o reitor lá. Então sim, sim. ele tem, tem nos abençoado bastante nesse sentido imagino, aí. Imagino. É, é muito inteligente, sede. muito preparado. É, então aí ele está com o um estudo agora é, falando o crente pós pandemia está sendo muito interessante. Legal. É, eu assisti, eu assisti algumas, tá vendo? O objeto, né? A vantagem da internet, assisti, <laughs> prestigiei também. Sim, sim. Legal. É, e e eu também o senhor fala sobre Promifé. Eu sou. Eu fui embaixador do rei, estou na igreja desde 12 anos, então. Legal. Promifé. E a gente teve, depois de um tempo, né? Eu fui lido é, da juventude também do Vale do Paraíba aqui. A gente começou a fazer Promifis, que era um, ah, um projeto final, de, final semana. de semana, da hora eu também. também. Fiz, sim, sim. Legal isso aí, né? Desperta. Muito bom, muita, muito gente, bom. muita gente de, de, é, desperta para o pastorado, sim. depois para missionário. Muito sim, legal. Sim. É, pastor, é, relacionado à estratégia de missões, né? É, antes tem uma pergunta assim, como, como família, né? Antes da pandemia o senhor vinha numa atividade, né? Sim. Aí não sei como é que está a, a situação aí. Mas aí teve a pandemia e, e, e pelo que a gente sabe, por aqui, a Itália bateu bem forte nesse sentido aí, né? Mas Sim. eu não sei se a, a região que foi, foi a região de Bergamo, né? Não sei se é, é. De, se é distante daí, mas lá foi o epicentro da, da situação. né? E como família, assim, o que, que o senhor viu é, antes, não valorizava muito? Aí na pandemia te chamou a atenção, assim, para poder valorizar para replicar para a gente aqui. É, o nós, eu estou na emília romagna A Emília Romanha faz... tem a divisa né, com a Lombardia, que tem a região que tem Bergamo, tem Milano as cidades ali na grande Milão onde teve o foco, né, E ainda é o foco, ainda tá, uhum. o vírus está lá, uh, fortemente atingindo várias pessoas, infelizmente. Mas o que mudou bastante é a gente assim valorizar, uh, nós valorizarmos questões. O que eu acho que é o que é mais essencial, o redescobrir o que é essencial na vida. Então você assim, principalmente no tempo que a gente está podendo sair um pouco mais de casa agora mas ah, a gente nesse tempo de pandemia pôde assim estar tá até um pouco mais tempo como família, né, estando junto. Nossos filhos, eu tenho três jovens praticamente em casa, porque o mais novo tem 17, o segundo tem 18, a Fabíola vai fazer 20 anos. Então, foi bom assim, porque eles também têm uma vida muito agitada. O esquema o dia a dia assim na Itália é bem puxado, escola, tem que estudar muito, que é de segunda a sábado. Todo dia tem na, Nasceram na Itália, então, pastor? Nasceram na Itália. Nasceram na Itália, os três. Eles falam português também. Mas... O que a gente ensinou, né? Não foram alfabetizados em português, mas eles falam. E... Hum. Mas, assim, a primeira língua deles é italiano. Então, eles pensam muito como, assim, a mentalidade já daqui, né? Só não hum. são palmeirenses. Não sei se tem palmeirense aí. Tem, Sim. o Rony. Esse tem último o Rony? que entrou. O, Ô, o Rony. O que, que é isso? É, é de carceria, pastor. Vai no, no palestra... E é frustrado, malha, né? né? É frustrado e o pessoal igual. A fala, filha. Fabiano, mas você não é palmeirense, não, eu não sou palmeirense, né? Eu ia na aula do Pastor Irlande com a camisa do Corinthians, né? Até hoje, o pastor Irlande <laughs> é palmeirense, fica Fabiano, o que, que é isso? Mas tudo bem, vamos falar de coisa séria aqui. E, então, assim, essa, essa questão do, do redescobrir o que é essencial e o que é realmente importante para a nossa vida, o diálogo é, de estar junto, de participar. Uh, um com o outro, de poder, assim, diminuir o ritmo, né? Porque eu acho que a gente estava, todo mundo no mundo, sempre muito intenso, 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 intenso. Então, redescobrir, assim, é, o que realmente é importante na nossa vida. Não que a gente não tinha isso em casa, mas, assim, digamos que a gente pôde, em um certo qual modo, é, poder intensificar né? essa questão, valorizar ainda mais Aquilo que já era importante na nossa família e Então isso foi muito bom Muito bom mesmo E está sendo E claro que a gente quer que continue sendo ainda mais né O que mudou bastante foi em termos assim, de ministério Em termos de ministério mudou muito né Em que termos joão. de poder alcançar vidas né Isso mudou bastante oh, então, Que legal, pastor é, Pastor João Mar Marosi Seja bem-vindo, pastor Deus abençoe o senhor, viu? É, pastor, é, eu conversando com um pastor, um amigo de, de infância, né? nós fomos embaixador muito, já pastor lá no Japão, pastor Carlos Sim. Magal. ok. E, e ele tem está fazendo um trabalho lá, é porque também o Japão tem esse, esse conceito. Se você não é budista, você é, é seita, né? Exato. E, e ele falou lá que tem um agravante. Os japoneses estão céticos, eles estão é, sem, é, tem mais ateu agora, né, hum. no, no Japão. Então, o que que ele está fazendo? Ele está é, é, evangelizando a comunidade brasileira okay. e os, os filhos que nascem <laughs> no Japão, que vão ser os japoneses os brasileiros lá. Então, vai ser um, um é, fazendo um trabalho para a terceira geração, okay. para que alcance os os japoneses, né? Que vão ser já, na, já nascidos, né? Já nascidos lá. Isso. A estratégia que o senhor tem usado aí, não sei se na região do senhor tem brasileiros, ou se encontra brasileiros, mas a estratégia de evangelização é o senhor tem falado aí, né? Relacionamento, é, que existe uma igreja para 380 mil habitantes, né, um, é, um pastor, aliás. Um, acho, pastor. um, um pastor, no caso para 380 mil habitantes, mas ainda está aquém né, daquilo que realmente muito, necessita. né? Muito. E, então, o senhor está fazendo uma estratégia a longo prazo, é, o senhor está aí há 22 anos, 24 anos, né? 20, quase 22 anos. Quase 22 anos. Então, a estratégia a longo prazo, qual que é a sua estratégia, assim, é, então, nesse processo? Olha, nesse processo o, é, não existe sucesso sem sucessor. Então, é. conforme a gente vai trabalhando, plantando igreja, é, o, a chave é formar liderança local, formar liderança nacional, porque os nacionais possam dar continuidade. Então, por exemplo, nós temos brasileiros aqui também. Eu nunca comecei um ministério assim aqui na Itália com brasileiros. Por exemplo, hoje onde a gente tem um, um pouquinho mais de brasileiros é em Rimini. Existem várias uh, irmãs que são casadas com italianos. E, e eles têm sido assim pessoas maravilhosas, tem sido uma bênção. É, gente que estava aqui desengrejado, gente que se converteu aqui na Itália, inclusive brasileiro. Mas assim, eu tive o privilégio de começar o ministério na Itália, mas com italianos mesmo. Isso me ajudou bastante na aculturação, no aprendizado da cultura, da língua e tudo mais. Então o foco tem sido evangelizar, discipular. Identificar pessoas que podem ser futuros líderes e formar essas pessoas. Ou seja, me clonar, eu tenho que me clonar, ok? Uhum. É, porque quanto mais liderança a gente fizer, é melhor. Então, eu tenho trabalhado em três frontes: né? ah, na plantação de igreja, e, claro, o que diz respeito à evangelização, discipulado, treinamento de líderes para as igrejas e a formação teológica. Então, esses têm sido o, o, os três pilastres, né? O pilastres que, que eu tenho usado para evangelizar, formar e depois capacitar teologicamente. Então, a gente tem um, um curso, que, como não tem a questão de um seminário disponível próximo, então, eu tenho um curso, sim, de São 25 Matérias e. Na maioria, teologia ah, sistemática. Porque depois, a, a formação ministerial, aí é no dia a dia. Aí é o discipulado. Você está entendendo? Então, onde a gente vai formando a pessoa? No, no, no dia a dia. Então, olha, eu vou fazer, eu, por exemplo, eu vou, vou visitar uma pessoa. Aí eu falo para o discípulo, você vem comigo. Você é. usa o material do PGM, alguma coisa, situação é, aqui de missões ah. acionais? Então, eu, eu cheguei a usar alguma coisa... Mas eu não tenho usado assim como vocês assim no Brasil, porque eu, a questão é o seguinte: eu já traduzi muita coisa, muita coisa dos Estados Unidos, né, americano, ou literatura americana ou, ou alguma coisa do Brasil também. Precisaria dedicar um pouco mais de tempo aí que exige bastante, né, para fazer a tradução. Hum, mas assim não tenho usado muito a, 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 digamos assim, os princípios, sim, os princípios, uh -huh. sim mas não necessariamente o material. Ah, é porque existe a ad adaptação, né? É, adaptação, né? Adaptação para sua, sua realidade, né? Exato. Eu tenho que fazer esse, porque apesar da cultura pode ser parecida em alguns aspectos, mas ao mesmo tempo a mentalidade do italiano é diferente do brasileiro, bem diferente. E, então a gente vai trabalhando assim, ah, desde a evangelização. Então eu tenho material de discipulado. Eu tenho material, inclusive, que eu traduzi do pastor ah, Silvado. Lá de Curitiba. Curitiba. Ah, é, exato, material muito bom. A gente chama semente, né? Que a gente usa aqui. Uhum. Conheço. E, e eu tenho, com com os Promifés, né? Os Promifés até hoje me abençoam, porque eu tenho amizades, assim, por exemplo, com um pastor americano, pastor Philip Eister. Ele é ah, missionário, plantador de igreja, evangelista e tem trabalhado muito na formação de, de teológica de pessoas. Então, conhecendo o material dele, que é excelente, é, não só em termos de conteúdo, mas a metodologia, a estratégia, que não existe nem algo no Brasil desse tipo. Então, nesse aspecto, a gente tem esse material que não tem no Brasil ainda. Comecei a traduzir alguma coisa para o português, estive ensinando com eles lá no Quênia, na África. Já pelo menos umas duas vezes tenho ensinado aqui. Então, é, isso tem sido o, o que nós temos feito. Então, uma preparação teológica, mas a, a acadêmica, ah, digamos assim, acadêmica, mas ao mesmo tempo informal, ok? Então, não é uma escola, um seminário formal, mas é uma preparação muito grande. Depois, em base à situação, aí a gente vai analisar caso por caso. Ver se é a, existe a, a necessidade, a possibilidade que a família ou, ou o obreiro se desloque para um outro lugar, para ter um outro tipo ainda de formação teológica. Mas, do contrário, como é sempre mais difícil as pessoas se uh, locomoverem aqui na Itália, por uma questão cultural, econômica, estrutural, aí a gente forma a pessoa no próprio lugar e ele vai crescendo dentro da igreja e ele vai aos poucos assumindo mais responsabilidade. E aí tem um treinamento prático no dia a dia, né? A primeira vez eu falo, eu faço e você olha. A depois eu digo, agora você faz e eu olho. E a terceira eu digo, agora você faz e que Deus te abençoe, né? E eu vou começando a treinar outra pessoa. Então que isso benção, tem sido uma estratégia. É, dá um alô aqui para Cristina que entrou. Deus abençoe Cristina. Linize, é isso? Linize. Seja bem-vindo, viu, Linize? É, pastor, eu conversando com um missionário, pastor é, Frederico, ele é missionário aí na, na Croácia. Ah, conheço. Né? É, é perto ali, né? Sim, é sim. E, e ele falou o seguinte, né, conversando é, é, a língua croata, que estava com dificuldade, mas está aprendendo, era é, é da Bahia ele, era né? é uma missão sim. da Igreja Batista lá na, na Bahia, ele foi para lá de Salvador. E ele falou assim que na... Na Croácia, né, é, além de ser um, um, um povo assim, na região leste europeu, marginalizado, ainda tinha, além da pandemia, tinha terremoto também, né? E, e também tem a questão de guerras né, que eles passaram naquela situação. E nesse tempo de pandemia, quando ele vai evangelizar é, a igreja que ele está inserida lá, que é 60 quilômetros de de na Zagreb Zagreb isso exato a capital e falou que além disso em tudo isso eles estão passando por um, um é, igual aqui no Brasil acho que é, é geral a pessoas com depressão com crise hum. de ansiedade e a, aí na Itália a sua igreja né o, o seu, a sua comunidade ou a família da, da, dessa, desses membros que frequenta a igreja tem essa situação aí também, pastor? Sim, existe o problema assim, de ansiedade, de depressão muito forte na Itália. Digamos assim, que pessoas que sofrem de ansiedade, uma a cada três pessoas tem esse problema, e muita gente com depressão, gente que depende de remédio e não consegue dormir sem remédio, não consegue viver sem remédio, com calmantes e outros tipos de remédio. E isso uh, é uma é um, é, um, é um problema sério né para as pessoas estou dizendo que a pessoa não deva tomar um remédio quando uh, necessário sim mas isso é a questão assim que as pessoas acabam tomando iniciativa e, e é uma fuga na verdade né a pessoa não encontrando paz no coração porque Jesus veio para nos dar uma vida abundante e se a pessoa não tem um relacionamento com o um bom pastor que é Jesus então é uma, uma ovelha sem pastor, está perdida, totalmente perdida. Aí ela acaba tomando remédio, um calmante para tentar achar, para ter a âncora da sua vida e, uhum. e, e não encontra, né? Não encontra porque não vai ser o remédio, não vai ser o dinheiro, não vai ser, não vão ser as drogas, não vai ser a, as, as filosofias várias que existem no mundo, o racionalismo. Tudo isso assim hoje nessa questão de pandemia, as pessoas estão confusas, o povo está com medo, está com muito medo, né? Então não tem o, o, a abertura, né? Por meio de Jesus de orar ao Senhor, ao mesmo tempo a, as pessoas estão perdidas. Então existe sim esse problema, muita gente depressa e ao mesmo tempo muita gente que acaba se fechando em si mesmo. Porque fala não, eu sou forte, eu consigo. Então a questão do humanismo é muito forte na Europa, onde o ser humano ele é, ele pensa que ele é a resposta para as coisas, para as questões. Então ele não precisa de ninguém, eu sou a resposta. Isso é uma grande ilusão, né? É uma miragem que o ser humano acha que encontrou um oásis para a sua vida, quando na verdade não é assim. Que coisa, rapaz. É, pastor Rodrigo Goulart, ô oh, pastor, seja bem-vindo, viu? Ele é da. Ele é Batista no Brooklyn, um carioca que está servindo Opa. Jesus lá. No Zeni. Ô, é oh, no Zeni, é. De Franca. pega. É... Ótimo. Pé Ribeirão daqui... Preto. Longe daqui, perto de Ribeirão. Pois é. Felipe Silva, seja bem-vindo. Martinha, seja bem-vindo, queridos. Pastor, é... qual que é o cenário. O versículo bíblico que o Senhor pode fazer um paralelo nessa situação que nós estamos vivendo? Olha, eu, eu tenho assim alguns versículos que eu posso compartilhar com vocês. Então vamos lá. É, eu acho que assim do ponto de vista como missionário, o Apóstolo Paulo é sempre um modelo, né, para qualquer missionário, pastor, obreiro, ah, responsável por um ministério da nossa vida. Então, por exemplo, um texto é aquele de segunda Timóteo capítulo 4, quando Paulo lhe diz assim, quanto a mim já estou sendo oferecido por libação e o tempo da minha partida chegou, eu combati o bom combate, eu completei a carreira e guardei a fé, e desde agora me está guardada a coroa da justiça que o Senhor reto juiz me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. Então esse, com certeza, é um texto que trecho da palavra de Deus. Onde Paulo está falando do seu presente, né? eu já estou pronto para morrer, mas ele fala, eu combati, quer dizer, ele fala do seu passado, eu fiz o que eu tinha que ter feito, e eu estou olhando agora para minha coroa. né? A bênção. Então ele olha para o futuro. Então, o tempo do ministério. Então, isso é, é como eu disse do começo, né? a grande responsabilidade. Eu sinto até hoje né? o peso da responsabilidade. O chamado é muito forte, mas esse é um texto. Um outro texto assim, para falar do momento que a gente está vivendo hoje. Eu, é, eu me lembro muito, por exemplo, da igreja de Atos, a igreja em Jerusalém. Jesus tinha dito, né? Vocês vão de Jerusalém, Judéia, Samaria até os confins da terra. Mas a igreja depois do Pentecostes estava se concentrando apenas em Jerusalém. E nós sabemos que o, o povo de Deus, a igreja primitiva, sofreu muita perseguição. Então eu lembro, por exemplo, Atos capítulo 8. A questão que as pessoas tiveram que mudar a sua maneira de ser, ou de agir, não de crer, porque crer é sempre Jesus a base da nossa fé, o alicerce da nossa fé, é Cristo, é a rocha, a pedra principal. Porém, a, com a perseguição, diz lá em Atos 8, versículo 4, que enquanto isso, os que foram dispersos iam por toda a parte pregando a palavra. Por quê? Porque começou a perseguição. Diz no versículo de número 1, que diz assim, sempre de Atos 8: naquele dia teve início uma grande perseguição contra a igreja de Jerusalém. Então, todos, exceto os apóstolos, foram dispersos pelas regiões da Judeia e Samaria. Então, aquilo que Deus transformou, a perseguição, em uma bênção. Então, onde eu estou pedindo para Deus transformar a pandemia numa bênção de oportunidades para que possamos repensar a nossa maneira de fazer. Uh, o ministério e de entrar num campo uh, mais digital para fazer a obra de missões não apenas digital mas quem acha que vai usar a internet só em tempo de pandemia não entendeu nada na minha opinião eu acredito que temos que usar é, eu tenho usado bastante E eu acredito que vou continuar usando porque Deus tem aberto portas e porque essa pandemia gente é, eu muita coisa já mudou e vai mudar na nossa vida. Eu não vou, eu vou parar aqui, porque eu vou deixar o espaço para fazer outra pergunta. Mas esses é, são textos, né, para mim. E tem mais, é, tem mais texto aí, né? É, o, o, alguns, alguns irmãos que a gente tem falado, passou... É, Carlos lá de, do Rio Grande do Norte, Missões Nacionais, falou que Sim. vai ser vai ser uma política, né? E, e, e alguns falaram que a ferramenta é só, a, a, a internet é só uma ferramenta. Né? O pastor Genilson bate na tecla né? que eu concordo com ele: que a igreja é presencial, não vai, não vai ser substituída. É, isso aí é, não vai ser substituído. Mas é, eu, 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 assim, eu coloco a minha colher na sopa para dizer o seguinte: nós temos que, meus irmãos, se preparem para novos paradigmas. A igreja vai ser sempre física e presencial. Porém, a igreja que não se digitalizar, ela vai ser uma igreja que não vai acompanhar os novos tempos. Porque... É, é um Entendeu? gancho para me fazer essa pergunta aqui, né? Como que será então a igreja pós-pandemia? É. Eu acredito, irmãos, por exemplo, ontem eu quero. Vocês ainda estão na sexta, eu estou no sábado, né? Então, para mim, na sexta-feira, que foi ontem, eu fui no supermercado, né? Minha esposa, eu, minha esposa e minha filha, a gente precisava pegar um, um remédio. E, e assim para você entrar num supermercado, num, num shoppingzinho pequenininho, né, que tem umas lojinhas em volta do mercado, tem gente na entrada, tem segurança, tem gente com o um termômetro, né, para saber se você tem febre, e você tem que andar num lugar e tem que ter máscara e tem não sei o quê. Então, gente, acabou isso assim. Eu não acredito que muitas coisas. Eu tô te falando do contexto que eu estou vivendo, ok? Então, no uhum, Brasil vai uhum. ser é assim, tô falando do meu certo. contexto já estão falando que em setembro outubro a coisa aqui vai voltar então não, tá uma pastor, e, e só, tensão só, só... tremenda tremenda e, aqui. Eu, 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 e como o senhor já tá. vocês estão na, na, na curva descendo vocês estão sendo referência para gente é. então vocês e, estão na frente então, pode continuar eu tô ante... é, então eu estou antecipando para os irmãos o seguinte nós eu não sei meus irmãos as causas se é só uma questão de vírus se existe Uh, outras questões ocultas que tem gente se aproveitando em termos mundiais. O problema, como diz o apóstolo Paulo, a raiz de todos os males é o dinheiro. O poder é muito procurado no coração de nações. A maioria dos nossos líderes mundiais não tem Jesus no coração. E a gente, em vez de ficar batendo bico de política, que é de um partido ou do outro, temos que colocar o joelho no chão e orar pelos nossos líderes, para Deus os converterem, eles serem pessoas que ouvem, ouçam a voz de Deus. Porque, do contrário, eles estão ouvindo a voz do poder. E o poder corrompe. E muito poder corrompe totalmente o homem. Então, o que eu tenho visto é o seguinte, que aqui já estão, assim... A gente, por exemplo, se eu quiser ir visitar o pastor Manuel Florencio, que está na Toscana, eu não posso. Porque eu não tenho autorização para sair da minha região. Então, o que eu estou dizendo para os irmãos é o seguinte, se criou um contexto onde a pandemia... Me restringiu a minha vida completamente do ponto de vista de locomoção. Então, assim, o ministério não parou, a igreja não fechou, porque a igreja não é o templo. A igreja é o corpo de Cristo. E o corpo de Cristo está movendo pra caramba. Tá, tá agitando, tá evangelizando. É dinâmico. Faz... dinâmico, eu não parei. Pelo contrário, esse tempo, eu nem vi o tempo passar, esses dois meses e meio, sem poder ter cultos presenciais. O primeiro culto foi domingo passado. Mas foi muito difícil. Todo mundo com máscara uhum. e, e menos gente e, e restrições e não sei mais o que. E eu não sei como vai ser no futuro, mas eu acredito, irmãos, eu tenho que olhar o momento agora, mas eu também tenho que saber, como Paulo diz: eu estou olhando para a minha coroa. Ele está olhando que o reino de Deus já chegou, mas na teologia nós temos um termo que diz assim, agora, mas não totalmente ainda. O que quer dizer? O é. reino já se manifestou hoje, eu já estou salvo com Jesus por graça. Porque eu sou pecador, que me arrependi e criei no, no Evangelho. Mas, ao mesmo tempo, o reino vai se manifestar na sua totalidade quando Jesus Cristo voltar. Então, se você olhar apenas para as coisas terrestres, eu não entendi o que é ser cristão. Eu estou olhando e quero que o meu Messias volte e o seu reino seja instaurado 100% na minha vida e toda essa bagunça, esse caos que nós estamos vivendo no mundo hoje termine. Então não adianta olhar, vai passar a pandemia vai ficar tudo bem. Isso é papo furado. Vai passar quando Jesus voltar e colocar os seus pés de novo aqui. Ele está no nosso coração, através do poder do Espírito Santo, da pessoa do Espírito Santo. E nós temos a palavra. Mas ele vai realmente acontecer e ser completado quando Jesus voltar. Quem falecer vai ser ressuscitado. Quem estiver vivo vai ser glorificado. E nós vamos reinar com o Senhor. Vai vir dias mais difíceis. Igreja de Jesus, se prepare. Vai vir mais difícil. Aqui é um tema para outra live, né? E aí? A igreja vai passar na tribulação ou não? Eu acredito que vai passar. Já jogo aí para vocês. Eu acredito que a igreja de Jesus vai passar. Se não passar, se eu errei, glória a Deus. Aí vamos, vamos antes, né? Para a glória. Mas a igreja de Jesus, no meu entender, vai passar. É uma das posições teológicas mais antigas. Não vou debater isso, porque cada um pode pensar nesse aspecto aquilo que bem em, a, a, entende né, na sua leitura, na escritura. Mas eu creio que. Por isso que eu estou preparando o meu povo aqui. Fala, gente, firma no Senhor aí, porque dias mais difíceis vão chegar. E é duro. Eu sei que vai chegar esse dia. Eu estou me preparando, mas é duro. Porque eu me sinto, fazendo um desabafo aqui com vocês, assim. Uh, a minha liberdade foi tirada e eu me sinto assim num sistema uh, que em função em função desta pandemia se criou um, uma paranoia uma paura um medo um sentimento de medo no coração das pessoas e eu tenho que me esconder eu tenho que me submeter e a minha liberdade foi tirada e eu não posso fazer aquilo que eu, que eu gosto de fazer, o que eu gostaria de poder simplesmente andar, de fazer, de sair, de visitar pessoas. Então, eu não poder me relacionar. Você se imagina se você teve a sua infância nos anos 80 e 90, que você brincou, foi pra rua? E a menina da hoje, como é que eles vão brincar? Você já parou para pensar nisso? Como é que vai é. ser? Uma criança não vai poder se relacionar, jogar bola com outro na rua, né? É, gente, o negócio mudou. Isso é louco, Varela. É, o ser humano foi criado para se relacionar com outro ser humano. Então, não olha só para a pandemia, que se a gente estiver tá olhando só para isso, a gente não entendeu. O problema é que se o homem foi criado para se relacionar um com o outro e ele não se relaciona, ele não vai ser um ser humano. Ele vai ter medo de ter relacionamento com outro, porque aquela pessoa pode me dar uma doença, pode me transmitir um vírus. É. Então, que tipo de ser humano, que tipo de vida eu vou viver? Por isso que eu estou dizendo, Senhor, volte, complete o Teu reino. Eu oro e eu tenho que evangelizar o máximo tenho que olhar, tenho que suportar os sofrimentos, me santificar no Senhor, que não é fácil porque as tentações, todos nós somos tentados constantemente, mas como Jesus nós precisamos olhar o exemplo dele e, mas ao mesmo tempo lembrar que o, o, o sistema, o, a nova ordem mundial quer fazer isso, quer é, enfraquecer as famílias, quer enfraquecer a autoestima das pessoas. Quer dizer que o sistema que vai estar dominando o mundo vai, vai estar assim como se fosse um grande protetor, porque a hora que chegar o príncipe, o príncipe não, o líder universal desse mundo, ele vai chegar como o rei da pátria, o rei do mundo. Ele vai promover, ele vai propor é, soluções e o povo vai estar tão desgastado, tão sofrer, são sofrer, você já tem. Você falou que o pastor Frederico falou lá da Croácia, a questão das pessoas em depressão. Essa depressão vai aumentar. Porque é. se eu não posso me relacionar com as pessoas, se eu não posso conversar, é só na internet e vai na televisão e é só notícia ruim. E o político briga com o outro. Aí o crente começa a brigar com o outro porque tem outra opinião e não sei o quê. Pô, então nós estamos fazendo o jogo do inimigo, nós estamos fazendo o jogo do senhor. Então é aí onde a gente tem que saber é, entender. Mas é difícil. Eu não estou assim, eu fiquei assim, humanamente falando, muito chateado, hum, porque eu me sinto assim, a liberdade de poder se expressar, de poder. Você se, se se perde a vontade de, por exemplo, a, a pessoa que tem um, a que tem questão econômica né, no Brasil. No Brasil, na Itália. Pois lá, meu irmão. A, a senhora, conversa foi tão a boa. Que acabou a conversa ela. foi tão boa que falta 20 segundos eu vou marcar com o senhor outra live, a gente vai ter uma nova dinâmica a partir do dia primeiro, e a gente vai conversar bastante, eu queria agradecer, falta 10 segundos, amanhã a gente vai estar com o pastor Edwin Ferraz, lá da, é, do Texas, com a gente. Legal. Obrigado, pastor.